A gente sabe que, na verdade, pode ser bobagem a gente falar isso, mas o nosso país está passando por uma situação muito delicada politicamente, né? Então a gente fica um pouco descrente do ser humano, a gente fica pensando, nossa, a gente não acredita, né? Então, isso daqui que está acontecendo hoje talvez seja um pouco da demonstração do coração das pessoas, né? De que a gente existe, de que o ser humano existe, de que o nosso coração bate pelos outros. E eu quero dizer que eu agradeço a cada um de vocês, em primeiro lugar, por vocês estarem aqui, em primeiro lugar, por acreditarem no nosso show, no nosso talento, né? Porque vocês estão aqui, porque vocês querem ver um grande show, mas também para ajudar a Intel. Então eu agradeço, uma salva de palmas primeiramente a vocês. Eu quero uma salva de palmas também para uma pessoa muito especial para mim, que eu não posso negar, que faz aniversário hoje. Ele chama-se Henrique. O Henrique chama-se Henrique Azevedo. Ele está sempre do meu lado também, desde que eu sou. Não vou falar, ele está fazendo 25 anos, então. Não conheço ele desde que eu sou pequenininha. Mas agora eu queria agradecer algumas pessoas em especial. Em primeiro lugar, eu queria chamar aqui Jess. Vem aqui um pouquinho, Jess. Gente, eu estava eu sentada contando um pouquinho da minha história para os amigos. E eu nem conhecia a Jess direito, gente. E ela falou assim: eu quero ajudar o Theo, eu quero ajudar vocês. Jess, obrigada. É por causa dela que isso tudo está acontecendo, né? Gente, peraí, não fui eu, foi todo mundo, gente, foram todos, né? Todos. A gente não foi casualidade assim. Liga pra todo mundo. Sem todo mundo não era possível. Com certeza. Em primeiro lugar, foi ela que teve a iniciativa. Aí depois veio o Felipe, que é deixa eu jogar a nossa, por favor. Felipe, obrigada. O Felipe fez toda a direção musical. Gente, isso dá um trabalho muito grande. Afinal de contas, vocês imaginam juntar esse pessoal todo para ensaiar, dividir música. É um trampo muito grande. Isso daí requer muito tempo. E eles fizeram isso junto com o coração, com a alma, com o carinho. Por mim, por nós, pela minha família. Eu fico muito grata do fundo do meu coração a todos vocês. O Thales trabalha com som, tem luz, ele é DJ, e ele foi bem hoje, montou todo o som dele, todo o equipamento de luz dele aqui, só para deixar mais bonito. Uma salva de palmas para o Thales. Uma salva de palmas para todos os músicos que estão aqui. Murilo, Ciara, gente, não tem como agradecer. Olha, é assim, e vou desmontar só mais uma coisa, porque eu sei que vai ficar chato de tanto eu falar que vocês querem ouvir música, né? Só que assim, quando a gente começou a comentar com os amigos que nós íamos fazer esse show, tiveram mais de 10 músicos que nos procuraram. Eu quero participar também, eu quero ajudar a Maria, eu quero participar desse show, eu também quero estar junto nessa. Vamos junto! Lógico, não dava para todo mundo estar aqui, a gente teve que dar uma selecionada, porque senão a gente não ia conseguir organizar, ia virar aquela bagunça, né, de músicos. Então eu quero agradecer a cada um que quis participar e não pôde estar aqui também, né? Então a gente tentou organizar com aqueles primeiros. E eu também quero agradecer aquelas pessoas que quiseram estar aqui e não puderam, porque os convites acabaram ontem. E hoje mais de 30 pessoas nos procuraram pedindo
eu passo, porque passa junto comigo por todo esse processo, tudo isso que a gente está passando. Essa música vai para o André, que é o meu marido. Essa música é para você, meu amor. Eu te amo, viu? A gente está junto e eu sei o quanto você gostaria de cantar essa música, mas você não canta bem, então eu que vou cantar. É como a gente sonhar assim, quando vê entardecer, pois eu também hei de sonhar um sonho lindo de viver. Desde um beijo sem nem ao me debruçar, um pranto a me correr, e assim chorando a lembrar o filho que eu quero ter. Que ele tem. De repente eu vejo se transformar num menino igual a mim, que vem correndo me beijar quando eu chegar lá de longe.
Me viu chorar, velho, tá achando que eu tô triste. Minha mãe tá feliz. Olha a criança, gente! Se alguém levanta a mão, diz que eu fui bonita.
Cara, sem vergonha total. Gente, esse microfone é pesado,